Yeah.
Fala, tio, muito obrigado por ter chegado até o final do vídeo. E olha só, a primeira coisa pra te pedir, tem um like aqui, acho que aqui ou aqui, eu não lembro o lado. Por favor, dê seu like caso você tenha gostado do vídeo. Quando você dá o seu like, você ajuda muito meu canal a crescer, meu trabalho a aparecer pra mais gente. E você fala pras máquinas do YouTube, das redes sociais, que esse vídeo, esse conteúdo que você acabou de assistir é bom. Então, isso me ajuda muito e não custa nada pra você. Beleza? Comenta também o que você gostaria de me ver tocando, eu sempre olho os comentários de todo mundo, eu anoto muitas sugestões, as que vêm com maior frequência são as que eu costumo atender primeiro. Então, deixa os comentários do que você gostaria de assistir de mim, seja drum cover ou videoaula também. Compartilha esse vídeo com fãs do Avenged Sevenfold e também fãs de batera de modo geral. E já deixando aqui um aviso que essa semana, caso você goste de pedal duplo, tem vontade de tocar, de aprender, ou você já toca, mas tem alguma dificuldade para conseguir evoluir e tocar as músicas que você tanto gosta com o pedal duplo, o meu curso online, o Mapa de Ouro do Pedal Duplo, está com as inscrições abertas nesse momento e com um super desconto. Beleza? Todas as informações sobre o curso estão aqui na descrição abaixo e você pode acessar lá, ver tudo. Se tiver dúvida também você consegue falar comigo, principalmente no direct do meu Instagram, @pedrotinello. Eu estou praticamente todos os dias respondendo as mensagens que chegam lá, beleza? E é isso aí, não esquece o seu like, acessa o link caso queira conhecer o mapa de ouro e garantir a sua vaga com esse super desconto agora pra gente começar a estudar, beleza? Até o próximo vídeo, tio. Tchau. Vai ter um trecho aí no meio da música que eu inventei de fazer uma virada bem mais difícil do que era mesmo. Só que eu tirei a música hoje e tô gravando hoje, então dá um desconto aí, vai. Ah, eu tô cansado. Tô velho. Sorriso meu. Sim, eu sou. Eu sou um velho ranzinza. Acertou, miserável. Ficou bom, hein? Ficou bom, bicho. Deixa eu até ouvir aqui, ó. Ao vivo e a cores. Se tiver ficado bom, foda-se. Falou.